Mentira, viu? Caraca! Tá louco! Foi por pouco. Lily, tá atrás de mim, né? Será que dá pra gente ir mais devagar? Embora. Acho melhor a gente fazer uma pausa. Regenerar. Só a lâmina não vai ser suficiente. Lily!
Eu não pensei que fosse tão poderoso. Meu braço tá meio estranho. A célula corporal sobrecarregou. O drone também tá instável. Posso sobrecarregar de novo? Uma ou duas vezes, mas só isso. Tá bom, vou economizar.